E aí pessoal, esse aqui é o vídeo mais uma continuação caminhando aqui por Nova York no dia 7 de setembro. A gente andou pelo High Line, que é um parque que tem aqui muito legal, um antigo trilho de trem. E também conhecemos o The Vessel, uma das mais novas estruturas daqui de Nova York. Também comemos a famosa pizza de Nova York, realmente muito gostosa, valeu muito a pena. E aí pessoal, a gente acabou de sair do Intrepid, que infelizmente eu tive a capacidade de não olhar que horário fechava. Cheguei bem tarde, eu cheguei já era 3h30 ao Empire State lá atrás. Cheguei tarde, fechou 5 horas, consegui ver só a parte de baixo, olhei os aviões em cima e tivemos que sair. Ou seja, amanhã eu vou ter que pagar $35 para vir de novo e conseguir ver o museu. Tô chateado, tô bastante chateado, mas vou fazer o quê? Não tem muito o que fazer. O museu realmente ficou 2 horas, o museu demora muito para ver. E é isso daí. Olha só a parte de trás aqui do Skyline, que dá para ver tudo. A gente está um pouco indeciso sobre o que fazer, para a gente vai só caminhar, ir em alguns lugares, ver o Skyline. E é isso daí, estamos um pouco chateados, não conseguimos ver todo. Só que tem um lado positivo, que amanhã vai ser sol, então a gente vai conseguir fazer as fotos melhores do lado de fora. Porque assim, os aviões ali, ia ficar meio ruim pra falar a verdade, fazer vídeo e foto com tempo nublado. Não tá nada bonito, nada bonito. Infelizmente quando tá esse tempo assim, pelo menos não tá chovendo, mas quando tá esse tempo aqui não fica muito bom não. Eu não gostei desse tempo para fazer foto e vídeo, não. As fotos ficam mais sem vida, fica tudo muito cinza. Os vídeos também, a qualidade não fica muito boa. Afinal, foto é luz, vídeo também. É isso daí, a gente tá caminhando aqui agora. Eu vou tentar ir pelo High Line. We can go to the High Line, what do you think about it? Tem o High Line, que é tipo um parque aqui. A gente vai ver se a gente consegue ir. A gente consegue ter uma visão diferente aqui da cidade. Agora para os carros passarem, que não vai dar tempo. Let's go. Muita buzina aqui. Meu caramba. Então a gente vai ali no High Line. Para aqueles de curiosidade, quanto custa para estacionar aqui? 1 hora. Custa $24. Deixar um dia 44, ou você paga por mês. Custa $750 por mês. Aí caso você tenha um carro de luxo, exótico, grande, paga mais. Então, para a bicicleta você paga $70 por mês ou $725 para um dia. Aqui tem o Highline Park, que é um parque que ele percorre desde aqui onde a gente está. Ele vem, contorna e vai até praticamente aqui no sul de Manhattan. Tem diversos pontos de acesso. E como vocês podem ver, é uma antiga estação de trem. Então, estação não, um antigo trilho do metrô, que era utilizado, um metrô que tinha aqui. E agora é esse parque, que ele fica sobre a cidade.
Olha só, aqui onde ficam os trens, ó, onde eles armazenam para entrar no metrô depois lá embaixo, quando precisar. Então eles ficam todos aqui para manutenção, essas partes assim. E aqui é o parque, né, o High Line, que começa aqui. Aqui tem Hudson River, a avenida e o parque. Nova York, assim como São Paulo, tem um tráfego muito intenso de helicópteros. Afinal, é uma cidade que conta com muitos bilionários e milionários que costumam, né, utilizar os helicópteros para reduzir o tempo de viagem, e também os turistas, que muitas vezes fazem tour em volta ali de Manhattan, e pessoas que procuram viajar por os aeroportos, eles pegam o helicóptero ali no Hudson River e eles viajam até o JFK, o aeroporto de Newark, em uma viagem. Os tours, eles custam na média aí dos 200 aos 500 dólares, então é um valor bem alto para se pagar, mas muitos dizem que a vista vale muito a pena. Tanto eu como meu amigo Omri, nós somos fotógrafos, e ele tem uma câmera que é a 6D, a mesma câmera que a minha. Então eu consegui utilizar ela com uma facilidade muito boa. Eu fiz umas fotos dele muito legal, e ele também fez fotos minhas. Então nós conseguimos enquadrar o Deverso atrás, ficou um resultado muito legal. Depois de fazer umas fotos do meu amigo, ele também pegou a câmera e fez diversas fotos minhas que ficaram muito boas. Então, pessoal, a gente está fazendo aqui umas fotos. O homem está tentando tirar aqui umas fotos de mim. E é isso daí. Is it good? Yeah. Espero que seja ficando bom. Aqui, por exemplo, ó, tem um dos trilhos do trem antigo que existiam, que era esse daqui. Então o trem realmente ele passava aqui pelo meio da cidade, pelo meio aqui da cidade de Nova York, pela parte de cima, né? Hoje em dia é tudo por baixo, por cima é só o metrô mesmo, só os ônibus mesmo. Ah, like someone making a video or a photo, because everyone's already used to this. Bem, esse que vocês veem aqui é o The Vessel, né, que fica aqui no Hudson Yards, que é um complexo de prédios, né? Ele é um dos mais novos monumentos daqui de Manhattan, né? Ele foi inaugurado em 2019 a um custo de 200 milhões de dólares. Só que ele é meio controverso, ele não tem nada de conteúdo, e cerca de 4 pessoas já cometeram suicídio, né, pulando lá de cima. Nova York é muito conhecida pelas suas famosas pizzas, e elas realmente são muito gostosas, então a gente não queria perder essa oportunidade. Então nós caminhamos de volta mais pro centro ali, perto do Madison Square Garden, e a gente foi ter uma pizzaria. Os preços variavam entre $5,50 e $7,50 a fatia, mas posso garantir que, embora aparente ser caro, a qualidade é muito boa mesmo. O atendimento é super rápido, leva menos de 2 minutos para você pedir e pegar a sua pizza. Eu escolhi o sabor vegetariano, eu sou vegetariano, e eu gostei bastante, embora ela é pequena, tanto que o meu amigo já pegou 2 fatias, né, pela primeira vez. E como eu tava com muita fome, eu fui lá e peguei mais uma margarita, realmente estava muito deliciosa essas pizzas. Nós saímos da pizzaria, já eram cerca de 10h30 da noite, então tava bem tarde, e nós resolvemos voltar para casa. E uma coisa que se nota muito aqui em Nova York, como a cidade ela é muito ativa, mesmo nos períodos mais tardes da noite. É uma cidade que realmente nunca dorme. Óbvio, ainda eram 10h30 da noite, mas ainda existia um trânsito na cidade muito grande, tanto de ciclistas, pedestres, muitos carros, também muitos ciclistas de delivery. É algo que tem bastante aqui em Nova York, eles utilizam bicicletas elétricas. Então, a cidade ela é bem segura, pode-se dizer. Nunca nós nos sentimos com medo de andar na rua. Sempre estava muito iluminado, muitas pessoas na rua. E o bom de caminhar por Nova York é que você economiza um pouco no transporte público. Embora a gente tinha comprado o MetroCar, a gente conseguia caminhar, conseguia ver, por exemplo, bancas de frutas naturais, conseguia comprar algumas coisas legais, como recordação também. Então, pessoal, o dia de hoje acabou. Chegamos aqui de volta no nosso hostel. E amanhã, tudo de novo, voltando para o centro de Nova York. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembre de comentar se com alguma dúvida aqui. E também se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos, né? Afinal, tem diversos vídeos aqui em Nova York por vir.